Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Cunho Galáctico. E hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês. Que mano, é sério, eu só não tô trazendo muito vídeo assim. É muito legal. Que nem o outro lá, corrida PVP de água de brasas, velho. É um vídeo que teve bastante comentário, mas é de boa. É, porque eu não tô trazendo esses vídeos? Porque eu tô na semana de prova e eu tenho que ficar estudando pra caramba. E depois não dá tempo pra eu fazer vídeo. E aí eu fico muito ansioso e eu faço as coisas erradas. E aí eu tenho que fazer os negócios de novo. E aí demora muito, né? Por isso que então, por favor, continua até inscrito aí no meu canal. Sabe aquele... Vai no canal do Rinoceronte e do Homem-Aranha Galáctico. Lá tem vídeos legais, eu já participei lá. E...